Galera, antes de começar o vídeo, bota logo o dedo nesse like, mano. Se você não for inscrito, inscreva-se, mano. E para não perder nenhum vídeo aqui no canal, ative já as notificações. Tamo junto, mano. Gangue Mercenária na área. Galera, a meta de likes para esses vídeos aqui de meio-dia são 300 likes, mano. Então deixa o like aí. É muito importante que você deixe o like, beleza, mano? Fortalece demais, vocês não têm noção. Além disso, o YouTube te entrega os vídeos da forma correta se você deixar o like, mano. Então é importante você deixar o like em todos os vídeos, beleza? Tamo junto e sim, bora pro vídeo. Vamos a mais um vídeo aqui no canal, trazendo para vocês aqui mais uma jogatina de pés. E galera, tamo aqui com mais um jogo da Libertadores, mano. Etapa decisiva da Libertadores. E estamos aqui com o jogo de volta entre Palmeiras e Boca Juniors, mano. E logo no começo do vídeo, já peço pra você deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e ativar o sininho aí pra sempre que tiver um vídeo novo, chega uma notificação pra você, beleza? É muito importante que você se inscreva, não só aqui no canal, mas também nos canais parceiros aí que estão na descrição, beleza? Deixa o like aí também, que é muito importante. E bora aqui pro jogo, mano. Já estamos aqui com o Dudu, acho que tá impedido ali. Tá impedido mesmo. Pedido, porra. Palmeiras perdeu o primeiro jogo aí, né, mano? Mas hoje aí tem a decisão, né, mano? Vamos ver o que, que vai virar, né, velho? Você que é palmeirense aí, eu deixei a hashtag verdão aí nos comentários, beleza? Se tiver algum argentino torcedor do Boca Juniors aí, também tamo junto. É só botar aí hashtag Boca Juniors, beleza? É isso aí. Mas ó, eu acho que não tem argentino no canal, não, mano. Nunca se pronunciaram, pelo menos. Ficou borra. Eita, pô. Até palmeirense aí deve estar confiante, né, mano? Deve estar confiante aí na virada, né? Mas também, aproveitando que o vídeo está começando, deixe seu palpite aqui pro jogo, beleza? Do jogo aqui no PES. Nossa senhora! Mano do céu, se eu faço esse gol, o goleiro pegou num susto, olha isso. Nem vi quem que chutou. Olha lá, velho, de primeira. Pum. Olha, nossa, velho, o goleiro pegou no susto, viado. Caraca, meu irmão! O jogo tá pegado, o jogo tá pegado. Ai! Meu Deus do céu, velho! Pô, tem que marir, moleque! Tá passando um caminhão aqui, velho. Desculpa aí, velho. Porque eu moro perto de avenida, você já viu como é que é, né? É foda. Não dá pra parar a gravação por causa disso. Vai, pato! Borra, meu parceiro! Passinho do Lucas Lima, bateu de esquerda. Teve jeito não, meu compadre. Teve jeito não. Eita. Vamos segurar aí que ainda tá no... Ai. Ainda tá no começo do jogo, né, mano? Será que sai o segundo? Será que sai o segundo? Bigode. Minha Nossa Senhora, pelo amor dos meus filhinhos. De vez em quando bate uma saudade do Silvio Luiz aqui no pé, velho. E deixa os caras chegar não. Deixa os caras chegar não. Os caras tá querendo vir pra cima, hein. Fica esperto aqui, velho. Sobrou com o Everton. O Everton. Partiu do bigode.
Vai, Dudu! Ah. Minha nossa senhora! Nossa, mas você me desvia, hein? Me desvia era caixa. Ih! Mas será o Benedetto? Cara, tá todo mundo fazendo de otário e conseguiu, hein? Não, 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 não! Vai não. Não! Meu Deus do céu! Ai! Errei o tempo de bola. Pênalti! Vai dar cartão vermelho. Vai dar amarelo só, dá amarelo só, dá amarelo só, dá amarelo só. Ai, graças a Deus. Perdi o tempo de bola, mano. Perdi o tempo de bola. Vamos ver se nós pega, vamos ver se nós pega. Aff, mano. Bola pro lado, goleiro pro outro. Zárate. O Everton foi muito sobrando ali na bola, hein, velho. Não acredito, velho. Minha nossa senhora, velho. Felipe Melo já está chegando, cavalando. Ó. Dudu, vai Dudu, vai Dudu. Ah, bigode, pelo amor de Deus, bigode. Final de primeiro tempo, o bicho tá pegando. Ai, meu Deus do céu, bora pro segundo tempo aí, velho. Mano, já tem que conseguir o segundo gol. Acontece isso que na vida real o Palmeiras já tá lascado praticamente, né? Falta! Vai, vai, vai! Isso aí, amarelo e safado. Pode nem driblar mais que os caras querem te cavalar. Ih, rapaz, e agora, hein? Ah, largou a bola, trouxa! Meu Deus do céu, olha isso, mano. Minha nossa senhora. Olha lá, bateu direto, bum. Porra, como é que larga uma bola dessa, mano? Olha isso. Deu pra tu não, meu parceiro. Vambora. Substituição. Vamos fazer por enquanto nada, estamos de boa.
Na bola. Foi na bola, doido. Cadê? Cadê? O cara ficou moscando. Que isso, velho? Nossa senhora! Essa aí passou, essa aí passou, essa aí passou! Nossa senhora! Nossa senhora! Pô, pro lado errado, mano. Conseguiu tirar a bola dali. Tá da frente, viado. Me atrapalha, não. Nossa senhora, olha o Dibre. Era no Lucas Lima ali, velho. Olha, juiz. Tá permitido, né? UFC? Que isso, que jogada. Que jogada, garoto. Que jogada. Olha o Lucas Lima moscando. Ai, ainda bem. Será o Benedetto? Que isso, tô jogando fino do fino. Vai pra área, gente. Vai pra área, gente. Porra, pelo amor de Deus, velho. Isso aí é pra virar um voleio, velho. Tomou uma cabeçadinha dessa. Que isso, fino do fino. Desarme fino do fino. Cadê meu pai? Vai, borra. Terceiro, hein? Ou não? Aí, escanteio pelo menos. Nossa, foi baixo, hein? Ai, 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 meu parceiro. O jogo tá doido, o jogo tá doido. Quero buscar o terceiro, quero buscar o terceiro. Ih, só lateral agora. Mais um. Eita porra. Desarmou o bigode. Não, bigode. Que fechou. Isso! Ó, daqui vai ficar da hora. Tuf. Que isso, minha Nossa Senhora. Pelas barbas do profeta. Final de jogo, 3x1 fora o baile, mano. 3x1 fora o baile. Beleza? Eu não lembro quanto o Palmeiras perdeu no primeiro jogo lá, mas... É, eu não sei se acontecia isso
pelo menos, não sei o resultado que deu, mas se deu 3x1, não sei se eles conseguem classificar. Mas quem é palmeirense vai torcer, né, mano? Obviamente. Beleza? Mas é isso aí, galera. Vou fechando o vídeo por aqui. Valeu que compareceu, fortaleceu. Se inscreve no canal aí, se ainda não for inscrito. Ative o sininho pra sempre receber as notificações e deixa o like, beleza? Tamo junto. Valeu. Falou aí. Até mais. E a gangue dos mercenários, a nossa melhor que tem. Tirando o rap do ano, melhor que a gente não